Olha que bacana essa lata de leite decorada com o rostinho do Papai Noel. Bem bacana, fiz com decoupagem e pintura, muito fácil de fazer. E com isso, minha amiga, você pode presentear aí seus familiares, seus amigos com mini panetones, com bombons, doces, chocolates, enfim, você vai agradar, tenho certeza, com esse presente. E vamos reciclar, né? Que é o mais importante. Então, se você gostou da dica, assiste esse vídeo até o final e vamos aprender. Amiga, tudo bem com você? Comigo está tudo joinha, espero que você, com você também. Agora, se você é nova por aqui e ainda não me conhece, eu sou Debbie Colombo do Criando e Reciclando. Muito prazer. Agora, amiga, se você ama artesanato, se você gosta de artesanato como eu tenho um motivo bem bacana que é esse para você se inscrever aqui neste canal e ativar o sininho, porque ele é puro artesanato e eu tenho certeza que você vai gostar. Então ative o sininho para você não perder mais nenhum vídeo novo, porque todas as terças, quintas e sábados tem vídeo novo aqui no canal e eu mereço muitos likes toda vez que você assistir um vídeo meu, porque os vídeos são bem bacanas, os passo a passo são bem explicadinhos e eu tenho certeza que você vai gostar. Tá bom, minha amiga? Então, vamos ao passo a passo? Bom, para iniciar, você vai pegar a sua lata, vai higienizar ela, tá vendo, ó? Vai lavar, secar bem bonitinha, tirar as colas, tá? Deixar ela bem bonitinha e você vai passar um prime em toda ela, tá? Por fora, embaixo, umas duas demão de prime. Eu ensinei aqui no canal a fazer o prime caseiro, tá bom? É só você procurar aí no canal que você vai encontrar. E vamos utilizar tinta PVA, cola para decupagem e também ensinei o verniz caseiro aqui no canal, tá? É só você procurar aí, verniz caseiro. E alguns laços, alguns enfeites, o que você quiser aí para enfeitar a sua lata, tá bom? E cola quente. E também você vai precisar de um guardanapo para a gente fazer a decupagem, tá? Eu utilizei esse daqui com o rostinho do Papai Noel. Ah, não podemos esquecer do pincel, tá, minha amiga? Cola branca. E é isso. Então, vamos iniciar. Primeiro, vamos pintar a nossa lata. Olha, já pintei a minha, coloquei duas demão, tá? De cola PVA branca ou cola ou tinta acrílica, o que você preferir. Tá? E ela vai estar pronta depois de seca para a gente fazer a decoupagem. Eu já recortei aqui o meu Papai Noel, agora vamos tirar a película que tem nele, tá vendo? Ó, retira toda a película, deixa só a parte do desenho para a gente poder colar na lata, tá? O lacinho, tá? Como eu falei, é opcional a gente colocar na tampa, tá bom? Vamos reservar o laço. Bom, para iniciar, você vai pegar e vai passar cola na região onde você vai colocar o desenho, tá? Eu usei cola gel, que é a ideal para decoupagem, tá ok? E você vai passar, olha, tá vendo a cola? E você vai vir com o desenho, colocar bem com delicadeza. E vai colocando, vai passando a cola onde você vai colar o seu desenho, tá vendo? Então, eu não passei em toda a lata, somente no espaço mesmo para você economizar, tá bom? Faz isso, ó, vai apertando assim, vai bem devagarzinho e depois a gente vai utilizar um plástico qualquer plástico que você tiver aí e vai passando um paninho para alisar para não ficar rugas, tá? Tá vendo, ó? Bem fácil esse processo. Tem que utilizar um plástico, tá? Eu peguei um saquinho plástico normal e pus em cima, tá vendo, ó? E eu fiz dos dois lados o Papai Noel, tá? O lado da frente e o lado de trás. Olha, passa cola e coloca o seu desenho. O ruim que a lata não fica no lugar parado, né? Mas tá bom. Aí você vem com o saquinho plástico novamente, ó, e passa um paninho para alisar bem, tá bom? Olha que gracinha que já ficou. Oi,
Oi, amiga, vou dar uma pausinha de 10 segundinhos bem rapidinho aqui no passo a passo para te dar uma dica bem legal. Aliás, um recadinho. Você aí, minha amiga artesã, que está iniciando agora ou até mesmo uma artesã avançada que está com um grandíssimo problema que é não conseguir vender o seu artesanato. Eu tenho a solução para você, amiga. Eu vou te dar um mini curso gratuito com 7 aulas da Karine Otto. Para você ganhar, é só você terminar de assistir o passo a passo, que lá no final eu vou te explicar como ganhar esse mini curso. Ele é bem bacana e vale a pena, tá bom, amiga? Assiste que eu te espero lá. Bom, depois eu fiz, tá vendo? Com stencil, alguns desenhos de Natal. Vamos fazer juntas aqui agora, olha. Eu peguei um stencil, que tem os desenhos de Natal, tá vendo, ó? Os personagens, tudo de Natal. E eu utilizei uma PVA de um rosinha, bem um rosa velho, um rosa antigo, tá vendo, ó? Uma esponjinha de lavar louça que eu recortei. Não precisa nem de pincel. Se você não tiver o pincel, você pode utilizar a esponjinha, tá? E você vai dando batidinhas, olha. Coloca o stencil no local que você quer e vai dando batidinhas bem leves para não borrar. Tira bem o excesso da tinta, tá, amiga? Não deixa a esponjinha com muita tinta. Tá vendo que eu tô utilizando a esponjinha várias vezes, ó, bem pouco, para não ter excesso de tinta, olha. E você vai fazendo o espaço que ficou em branco, tá vendo, ó? E ao redor do, eu resolvi ao redor do Papai Noel dar umas batidinhas também, tá? Tira o excesso da tinta em um paninho, num papel toalha, tá vendo, ó? E vai dando leves batidinhas em volta, pra dar tipo um sombreado. Também é opcional, tá? Ó, vai dando as batidinhas em toda a volta. Praticamente pronta, tá vendo, ó? Agora, pra dar um brilho na nossa lata, eu usei o verniz caseiro que eu mesma fiz e também já ensinei aqui no canal, tá? Então, você vai, passa o verniz depois de tudo bem seco, tá? Como eu já secou o processo, aí você vem com o verniz. Aí vai passando com delicadeza, com um pincel bem macio em toda a lata. Pronto, meu já secou, tá vendo? Depois de seco o verniz, nós vamos fazer o acabamento. Eu utilizei algumas fitas, tá vendo, ó? Bem fininhas, não muito grossas. E se eu colocasse grossa, ia esconder o Papai Noel, né? Então, eu coloquei umas tirinhas bem fininhas, olha, na parte de cima e também na parte de baixo. Tá vendo, ó? Bem simples mesmo. Só pra dar um toque. Agora, nós vamos preparar a tampa. Passei prime também, depois passei tinta PVA branca. Aí, depois de bem seca, olha o lacinho opcional, tá? De novo. Peguei a mesma tinta que eu fiz o stencil lá na lata. Tá vendo, ó? Vamos pegar a tinta, tirar o excesso. E eu peguei esse stencil aqui, ó, de arabesco e fiz em cima da tampa, ó, para ela não ficar branca, eu coloquei esse stencil. Também é opcional, tá? Se você quiser colar também, fazer uma decoupagem na tampa, fique à vontade. E colei o meu lacinho. Aí, em volta, também coloquei a mesma fita que eu coloquei na lata, eu coloquei em volta da tampa, olha. Bem simplesinha essa latinha, tá? Isso aí você pode utilizar para presentear os seus amigos, os seus familiares, colocar bombom, mini panetone, enfim. A sua criatividade é quem vai mandar, tá bom, minha amiga? Espero que tenha gostado, deixe seu like. Mais fácil que isso, só dois disso, né, amiga? Um passo a passo bem facinho, bem bacana. E eu tenho certeza que você vai fazer uma produção, vai fazer muitos bem legais e vender e ganhar aquela graninha no final do mês, que é o mais importante, né?
Muito bem. Agora, Debbie, como é que faz para ganhar um mini curso que você falou lá de 7 aulas com a Karine Otto? Muito fácil, amiga. Eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo do meu WhatsApp. Clica, deixa seu nome e diz que veio do meu canal, que eu te envio na hora um mini curso gratuito, tá bom? Só que não esqueça de deixar o nome e dizer que veio do meu canal. Eu te envio na hora. Se eu demorar um pouquinho, tenha paciência que assim que eu ver sua mensagem, eu te envio, tá, amiga? Não fique preocupada, não fique brava com a Debbie aqui, tá bom? E eu tenho certeza que você vai amar esse curso e vai te ajudar bastante aí a você começar a vender seu artesanato, combinado? Então é isso. Um beijo no seu coração e eu te vejo no próximo vídeo. Ah, para tudo. Já deixou seu like? Deixa seu like, amiga, por favor. Ele é muito importante para mim e para você, ele não custa nada. E também deixe seus comentários, hein? Eu quero conversar com você, eu quero te conhecer melhor e eu quero ouvir as suas sugestões, as suas opiniões sobre o meu canal, tá bom? Um beijo mais uma vez, eu te espero no próximo vídeo. Tchau!